mais espaço, eles vão. Olha o Roger, a chance do gol! Etapa final, o Metrô avassalador, quando chegou marcou. Roger marca o primeiro gol do jogo, numa bela jogada, chutou cruzado, não. Esse que recebe é o Gustavo, bola pro Yuri, boa bola, a chance do segundo, golaço! Contra-ataque, recebeu, dominou, ó, caixa no ângulo esquerdo do goleiro Anderson, bateu a bola do lado de dentro, se pintou mais um, é gol do Metropolitano. É, Yuri coloca o nome na história do jogo, o Dudu, jogou a bola na área, chance na trave, gol! Sobra da bola no travessão, no escanteio, bola foi chutada e a bola sobrou para o Elton, de cabeça empurrando para o fundo da rede. Gustavo, Digão, tocou para o Roger, posição legal, tá pintando o terceiro, salva Anderson, oh, boa bola, Yuri, vem a chance, tsunami, gol! Tsunami, no apagar das luzes, fim de jogo aqui em Birama, 3 Metropolitano, 1 para o Internacional.